Eu acho que é importante, primeiramente, para a segurança das crianças aqui do projeto, conseguirem remar em segurança aqui na barragem. E, em segundo lugar, eu acho que serve de motivação também para todas as crianças aqui, ter um material de qualidade, com a contribuição dos nossos patrocinadores também. Então, acho que só tem a agregar já a estrutura da cena, que já é um suporte muito bom para todas as crianças aqui do projeto. Com esse apoio dos coletes, tanto da Jobim como da Viviane Imóveis, vem só a agregar, como o Mauro disse, e isso nos dá incentivo, e acreditar em nós mesmos, porque pessoas de fora estão acreditando no nosso potencial. Eu acho que isso dá força para isso mesmo, que é persistir mesmo, e que tem pessoas que acreditam no nosso trabalho e que a gente também tem que acreditar no nosso potencial, né? A gente se sente bem, sabe? Seguro aqui dentro, sabendo que tem pessoas que se importam conosco.